Oi, pessoal, tudo bem? Estamos no mês de dezembro, período do Natal, período de muitas festas, confraternizações, família reunida, tudo de muito bom. Mas será que é só isso? Bem, sinto decepcionar vocês, mas hoje eu trago para vocês as criaturas que assombram o período natalino. Assistam aí. Bem, essa primeira criatura, ela é muito conhecida e as pessoas creem muito nela lá para o lado do país de Gales. E eu vou dizer, mas o que seria esse cavalo zumbi natalino? Saída diretamente das tradições galesas, esta macabra égua esquelética vem do mundo dos mortos para vagar pelas ruas junto a seus assistentes, que também poderiam fazer parte de filmes pós-apocalípticos. Assumindo a forma de um ventríloco vestido com a cabeça equina e uma capa branca, Mary Lead desafia os moradores para duelos de rimas, e os perdedores têm que deixar que a criatura entre em suas casas, o que não deve ter consequências agradáveis. Imagine só, um cavalo zumbi, esquelético, fazendo um desafio de rimas. E se você não se sair bem, ele entrar na sua casa e as consequências não serem nada boas. Então, vamos para a próxima criatura. Bem, vamos trazer Pérsita, uma bruxa. Mas se formos analisar bem, ela não é de todo tão má. Na Alemanha e nos países dos Alpes, existe a lenda de uma bruxa que percorre as casas durante o inverno, 12 dias entre o Natal e a Epifania, principalmente na Noite de Reis. Ela recompensa quem foi bom e trabalhou arduamente durante o ano todo com uma moeda de prata, deixada em uma meia que as pessoas deixam perto de suas lareiras. Ou pune quem fez o mal ou não trabalhou da forma que deveria durante o ano, comendo suas vísceras e deixando palha, pedras no lugar. Já pensou? Uma bruxa assim, de assustar, né? Vamos à próxima criatura. Bem, essa próxima criatura, ela sequestra crianças mais e as esquarteja no ar. Mas, que seria ela? Como se não bastasse ser uma bruxa para lá de violenta, como nós já vimos, em alguns países, a Pérsita. Ela é acompanhada por uma tropa de ajudantes com aparência demoníaca, os Strajli. Essas criaturas adoram comer as oferendas feitas para a feiticeira. E, em alguns casos, são responsáveis por executar as punições das formas mais brutais possíveis, muitas vezes sequestrando as crianças mais e as esquartejando em pleno ar. Eles auxiliam a Pérsita quando ela faz as suas maldades, acompanhando ela. Vamos à próxima criatura. Bem, a próxima criatura é um gnomo. Fofinho, né? Nem tanto. Ele vive nos túmulos. Ele protege as famílias que permitem com que ele fique nas casas. Mas quem seria Tomten? Parecido com os clássicos gnomos de jardim,
O Tonten é uma criatura do folclore da Escandinávia, que vive nos túmulos e age como um protetor e ajudante da família que o abriga, a menos que você o enfureça. Se irritado, o pequeno ser é capaz de enlouquecer as pessoas com seus truques e até mesmo de mordê-las com seus dentes cobertos por um veneno letal. Melhor ser cauteloso e deixar uma oferenda de comida para ele no Natal. Imagine um gnomo com uma mordida letal. Está assombrado? Mas não para por aí, não. Tem mais um. Tem mais um, não. Tem outros. Vamos ao próximo. Bem, esse daí, com nome meio estranho, ele lembra muito aquela história do homem do saco. Será que ele tem alguma relação? Não sei. Ele anda com a roupa surrada e com um saco que sequestra as crianças e bate nas crianças. Mas quem seria ele? Conhecido em lugares ligados à cultura germânica, Belsnickel é um homem velho e sujo que surge algumas semanas antes do Natal e veste peles e roupas surradas. Com um bolso cheio de pedaços de bolo ou nozes e carregando um sino e um chicote em suas mãos, ele alterna entre dar comida e chicotear as pessoas com quem se encontra. Ele anda sempre com um saco de couro grande e com uma máscara que por muitas vezes tinha uma língua grande. Imagine só você andando, encontrando uma pessoa, um ser, não sei, como esse. De assustar, né? O fato dele chicotear às vezes as pessoas, que pelo jeito dá a entender que sem motivo. Tenebroso isso. Vamos ao próximo. Esse nome, como vocês podem ter visto, ele tem um sotaque francês. Bem, ele vem da França e do sul da Bélgica. E, pelo que se conta, ele foi um açougueiro que sequestrou e matou crianças. Vamos aos fatos. Sua origem vem da França e do sul da Bélgica. Ele anda junto com o Papai Noel, só que em vez de deixar presentes, ele deixa carvão ou chicoteia as crianças desobedientes como forma de punição. Diz a lenda que ele era um açougueiro que seguiu três garotos, os sequestrou e por fim os matou, cortando seus corpos e colocando-os dentro de barris. São Nicolau achou os corpos, os ressuscitou e lançou uma maldição. Como forma de castigo, ele teria que acompanhar Papai Noel em todas as entregas dos presentes para punir as crianças desobedientes. Já pensou? Uma punição. Estranho. Vamos ao próximo. Bem, essa próxima criatura, ela nasceu da Islândia. E como já falamos de um gnomo, agora vamos falar de um troll que mata crianças. Quem seria Grila? Se você for desobediente, prepare-se para virar prato da Grila, um mito que nasceu na Islândia. Reza a lenda que Grila tem três cabeças e três olhos em cada uma delas, chifres de bode e olhos azuis sinistros. Ela não suporta crianças desobedientes e, se vir alguma, as devora. Ela as come no local em que estava ou as leva para sua caldeira, fazendo guisado com elas ainda vivas. Já pensou? Olha aí, se você foi desobediente, se você é criança. Cuidado com a grila. Bem, mas não acaba por aí. Vamos ao próximo. Agora temos um gatinho. Um gatinho fofo. Só que não. Esse gato, ele não perdoa se a pessoa foi ruim ou foi boa. Ele não faz distinção e as come. Mascote de grila, o bichano gigantesco costuma se alimentar de crianças e adultos sem distinção, não se importando se foram bons ou maus ao longo do ano. A única defesa contra o felino insaciável é receber uma nova peça de roupa durante o Natal, o que faz com que a fera o ignore. Estranho. Já pensou? Receber uma roupa de Natal deixa o bichano feliz. Interessante, né? Vamos ao próximo. Bem, agora eu trago para vocês Krampus, ou também conhecido como Anti-Noel.
Como o próprio nome diz, ante, contrário. Noel, Papai Noel. Então, ele é o inverso do Papai Noel. E dizem que ele aparece lá pelos dias 5 de dezembro e ele fica circulando durante 2 semanas arrastando correntes. Mas quem é Krampus? Krampus é uma criatura demoníaca que castiga as crianças que não se comportaram direito durante o ano. É uma figura bastante comum na Áustria, também apavora criancinhas na Bavária, Hungria, Eslovênia, República Tcheca, Eslováquia, Croácia e o Nordeste da Itália. Ele presenteia as crianças boazinhas durante o ano, porém pune as pestinhas, levando-as embora em saco. Ele lembra um pouco bem, como já vimos, Bensicle, que anda com um saco e leva as crianças. Mas esse que estamos falando é Krampus. Krampus, ele é representado como uma criatura bestial, com chifres de cabra, cascos de fauno e o corpo coberto de pelos. De uma aparência horripilante, e sua origem está relacionada ao folclore germânico. As celebrações costumavam ocorrer no solstício de inverno e era comum que as pessoas se fantasiassem de demônios e saíssem pelas ruas para pedir comida. Essas tradições acabaram sobrevivendo ao tempo e se misturando às festividades cristãs, já que o solstício também coincide com a época em que se comemora o Natal. Atualmente, na Áustria, ainda é comum as pessoas se vestirem de Krampus, com máscaras, inclusive há máscaras caríssimas, e eles saem assustando as pessoas. Bem, e quem pensa que Krampus, ele só existe lá para a cultura europeia? Ele também existe em algumas cidades de Santa Catarina que possuem uma forte influência alemã. Bem, e lá ele não é chamado de Krampus, mas Pensek, cujo nome eu vou colocar aqui embaixo. E ele anda com roupas velhas e de saco de juta, além de um saco em que carrega apetrechos para assustar as crianças desobedientes. Bem, depois de tudo isso que nós vimos, nós só pensamos que o Natal ele só tem coisas boas. Talvez essas criaturas sejam até para as crianças serem obedientes, uma forma de assustar e assim poderem ganhar o presente do Papai Noel no fim do ano, que certamente é melhor receber a visita do Papai Noel do que de alguma dessas criaturas que eu falei. Bem, esse vídeo saiu meio de improviso, já que o Natal está chegando e eu queria trazer algo especial para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, dá um like. Não se esquece de compartilhar esse vídeo com seus amigos, porque assim ajuda o canal. Dê uma olhada aqui nos links parceiros que estão ajudando o canal a se desenvolver, estão nos apoiando. Dê uma visitinha lá neles, curtam, sigam, tudo bem? E inscreva-se aqui também no meu canal, porque assim você vai acompanhar outras playlists, outros vídeos, porque tem 4 playlists aqui no canal. Uma de lendas, mistérios e conspirações, uma de livros e filmes, uma de livros, uma de filmes e uma de experiência sobrenatural. Aproveitando o ensejo, se você também tiver vivido uma experiência sobrenatural e queira compartilhar aqui no canal, eu vou deixar meu e-mail aqui embaixo e na descrição, e você pode me encaminhar seu e-mail com o nome Experiência Sobrenatural, porque eu farei um vídeo aqui para compartilhar com todos. Bem, mas como é clima de Natal, um feliz Natal para todos, tudo de bom, até o próximo vídeo. Beijo, tchau!